E salve, salve galera, eu sou o JL, tá começando mais um vídeo de PES 2021 Mobile e essa semana temos uma atualização um pouco fraca, né, manos? Poucas coisas que provavelmente devem chegar apenas um pouco mais de informação e notícia quinta-feira, na próxima atualização. Mas temos uma coisa pelo menos boa, né? Muita gente ficou perguntando o que vai acontecer com o Messi agora que ele pode ir pro PSG. Será que vão sumir os icônicos do Messi do meu time, JL? Vou responder essa pergunta daqui a pouco no vídeo. Vamos ver também Pack Open, os jogadores que chegaram, eventos que podem acontecer essa semana e muito mais. Então já chega deixando o like, se inscreve no canal se não for inscrito ainda e não esquece também de me seguir nas redes sociais, @JLSports, é o meu Instagram e também o meu Twitter. Me segue também na página do Face, o link tá na descrição. Mas antes de começar o vídeo, eu quero dar um recadinho pra vocês, se liga só. Diz aí, você já conhece a Pontual Games, a maior loja de gift cards e jogos eletrônicos do momento? Pontual Games tem gift cards para várias plataformas: Xbox, PlayStation, Steam, Google Play, Nintendo, Netflix e vários jogos para você. Compre com toda a comodidade de sua residência na loja Pontual Games. Link na descrição. Agora sim, galera, vamos nessa! E bom, galera, começando, né, por hoje, entrando no jogo hoje pela primeira vez, você vai se deparar com a mensagem da campanha "Adivinhe um vencedor novamente". Galera, eu confesso para vocês que essa campanha é muito confusa para falar a verdade. Então, o que eu recomendo para vocês? Votem, tá? Toda semana eu sempre mostro como votar. Muita gente já sabe, então não é segredo. Só você apertar ali no vote aqui e vai para o site, tá? Dessa vez eu não vou mostrar porque eu já mostro direto. Mas se você é novato e não sabe, é só tocar em vote aqui, tá ok? Se você já tiver feito o seu Konami ID, se você já tiver vinculado à campanha do Konami ID, se você ainda não fez isso, a própria postagem mostra aqui, ó, para você seguir as instruções e se cadastrar, tá bom? Ele mostra aqui, tem aqui embaixo, ó, veja mais detalhes, para que você possa conseguir votar, resgatar aí o Futebol Points e muito mais, beleza? Mas por que você está falando isso, JL? Porque vejam só, os grupos fortes são os grupos B, grupo H, né? O grupo H, grupo, digamos assim, aleatórios estão ganhando, pessoal, tá? Grupos aleatórios estão ganhando. A gente sabe que a Alemanha é forte. Mas a gente vê poucas pessoas utilizando, ninguém utilizando o Uruguai praticamente. Então, mano, votar parece não significar nada. Você tem que votar porque pelo menos você garante 100 eFootball Points. Mas tá muito louco isso aqui, tá? A gente sempre vê a galera jogando mais, a gente sempre vê os caras chegando na final com as equipes e vencendo o Match Day. E no final quem ganha é outro grupo. Então, cara, tá muito esquisito, beleza? A Konami não informa o tipo de escolha, ela não informa de jeito nenhum como é que isso está sendo feito, e isso deixa a gente confuso. Inclusive eu, né, que já teve uma votação parecida com essa, mas da outra vez a gente teve explicação de como funcionava para a gente tentar fazer alguma coisa. E dessa vez não tem, porque a gente tenta fazer um padrão, tenta fazer alguma coisa e não dá certo. Então, manos, o que eu posso fazer para vocês? Votem, tá? Aperta aí para você votar, vai abrir a página e aí você vota no grupo que você quiser. Bom, se o grupo A venceu esse último, eu não vou votar no grupo A dessa vez, porque provavelmente talvez o grupo A vença de novo. Vou votar no grupo C, tá? Para ver o que acontece. É aleatório, tá, pessoal? Eu só vou votar aleatoriamente agora, seja o que Deus quiser. Envia o palpite, votou, pronto, voltamos pro jogo. Não tem muito o que fazer, não, beleza? Tá ali o meu palpite, acabei de votar no grupo. Nada a ver, né, mano? Peru, Rússia, Escócia e Espanha. Mas vamos lá, né? Vai que cola. O que é que nós temos mais, JL? O que é que nós temos mais? Bom, galera, o que chegou mais? Chegaram mais 100 moedas MyClub, tá? Mais 100 moedas MyClub chegaram pra gente. Ah, JL, por que você ganhou 300? É porque nessa conta, pessoal, não tinha entrada ainda. Então eu ganhei aquelas 200 do Young Stars. Ou seja, se você não entrou no jogo nesse final de semana, de sexta pra cá, você vai ganhar 300 moedas MyClub hoje, tá? Não se preocupa que isso aí não é bug, não, tá bom? Então vocês vão ganhar essas moedas, tá? As de ontem, né, que tá chegando todo domingo, e as 200 do Young Stars, que a Konami deu aí essa semana por causa da campanha, tá bom, pessoal? Então, galera, o que é que nós temos mais aqui, cara? Chegou
o evento novamente, aquele evento para você ganhar preparador, tá? Que você joga, se você precisa de preparador, você pode jogar esse evento aí e ganhar preparador. Open Challenge continua igual, 25 MGP em cada desafio. Match Day continua igual, tá? Dois Match Day. E ainda tem um Match Day que tá rolando Copa Sushiro lá no Japão. Se você não sabe do que eu tô falando, vou te explicar daqui a pouco, tá? Um pouco mais pra frente. Mas é um Match Day que a gente já jogou em live. É o Match Day do Japão, você tem que entrar com VPN e você acessa ele. Ele vai ficar até o dia 10, no caso amanhã, e amanhã chega outro Match Day, beleza? Do Japão também. Então temos aí esse evento. Num evento aqui que a gente tem extra, o Super Star Challenge, você vai jogar e vai ganhar um Legend, beleza? Tá rolando de novo, você pode jogar aí, ganhar um Black Ball no primeiro desafio fazendo um gol, e no segundo desafio é só fazer dois gols na máquina e você leva um Legend pra casa. Ele vai ficar na sua caixa de entrada, você resgata ele e depois ele fica lá no contrato, tá pessoal? Ele vai ficar aqui, ó. Por falar em contrato, ele vai ficar aqui, ó, bem aqui, ó, tá vendo, ó, assim, ó, Legends Worldwide, quando você resgatar ele, pra você pegar, beleza? Então, eita, ainda tem o Cristiano Ronaldo aqui que eu nem peguei, falta dois dias pra pegar, ó, ô louco, mano, vamos pegar, né, daqui a pouco vou pegar ele. Então, temos o que aqui mais? A box de Legend continua até esse próximo final de semana, então, caras, não dá para saber o que vai rolar ainda apenas na live de atualização da quarta. Vocês acompanham aí para vocês ficarem ligados, beleza? Então, temos aí no pack de hoje os Fan Choice da Ligue 1, beleza? Que é o campeonato francês. E aí, com muito jogador bravo, inclusive o Mbappé, tá? Vai valer muito a pena. Marquinhos tá muito bravo. Esse aqui, ó, cadê o carinha aqui que tá? Camavinga, insano demais. E o Bad Ashley, beleza? Bad Ashley. Quem tava na live tá ligado. Então temos aí esses jogadores para o pack, tá? E vamos em busca de alguns deles daqui a pouco, tá bom? Deixa eu só pegar esse Cristiano Ronaldo aqui, cara. Deixa eu pegar esse Cristiano Ronaldo que eu pensei que eu já tinha pegado nessa conta, né? Que é o Cristiano Ronaldo da Juventus. E receber esse cara, aí depois não, né? Vamos receber ele aqui. E aqui tá o Legend, ó. Aqui tá o Legend, você pode contratar aqui, normal. Beleza? Do mesmo jeito. Vamos ver quem a gente tira nessa conta, né? Aqui tá o Legend. Ó. E quem é? Quem é aqui, mano? Quem é aqui? Foi... é o Lampard? É o Lampard, né? Beleza. Tiramos o Lampard nessa conta. Na conta principal a gente já tem. Então... vou falar para vocês agora sobre as notícias, né, mano? Sobre o Messi e sobre os eventos dessa semana. E, bom, manos, como todos vocês sabem, o Messi acaba, né, há dois dias atrás aí, de não mais renovar com o Barcelona. E neste último domingo, anunciou sua saída definitivamente, se despedindo dos companheiros do Barcelona e da torcida. Pode ir pro PSG nos próximos dias. E aí fica a pergunta, o que vai acontecer com os Iconics do Messi que eu tenho, JL? O que vai acontecer com o Messi no jogo? O Messi continua do mesmo jeito, pessoal. O Messi, nesse momento, é embaixador do PES. Seus Iconic Moments permanecem, ou seja, está confirmado que você não vai perder nenhum Iconic do Messi, tá, pessoal? Por quê? O Messi não tem contrato vinculado com o Barcelona e a Konami. O Messi tem um contrato direto com a Konami. Então, a Konami tem os direitos de imagem do Messi para usar como quiser, tá? Podendo trazer novos Iconics do Messi, quem sabe, também pelo Barcelona. Podendo trazer agora jogadores em destaque do Messi pelo clube que ele for defender. E também usar a imagem do Messi do jeito que ela pretende aí com a seleção da Argentina. Pois ela tem um contrato direto com o Messi, com a imagem do jogador. E também tem com a seleção argentina. Então não vai influenciar em nada. Assim como aconteceu agora de trazer o Neymar, estando no PSG, um Iconic do Barcelona. A mesma coisa acontece com o Messi. Ou seja, permanecem os Iconics do Messi no jogo. Tá ok, pessoal? eFootball será lançado em setembro, provavelmente. E a Konami deve anunciar alguma coisa agora final de agosto, tá, pessoal? Então vamos ficar de olho. Ou seja, a Iconics do Messi permanecem no jogo normalmente. Eles são intocáveis até o Messi dizer assim, eu não quero mais contrato com a Konami. Então, por enquanto, continua aí Messi Barcelona, Messi Iconic jovem, Messi Iconic de barba, Messi, todos os Iconics do Messi permanecem, beleza? Então, isso aí pode ficar tranquilo por enquanto, tá ok, pessoal? A JL, e o evento do Japão não vai ter? Bom, galera, como eu falei pra vocês, tá rolando a Copa Sushiro, beleza? É só entrar com VPN e esse evento, ele vai durar até o dia 19, se eu não me engano, tá? Eles vão vir aí alguns dias esse evento, vai vir essa semana, vai vir também próxima semana. Então,
Fiquem ligados, é só vocês entrarem com o VPN e jogarem. Esse evento vai durar vários dias. Tá ok, pessoal? Isso aí é o que temos pra hoje. Bom, manos, e agora estamos de volta aqui pra OPEC Open, né, manos? Então, caras, olha só o que é que nós temos aqui. Caras, ainda estou em busca desse Van der Vaart. Então, vamos dar aqui 3 giros nos Iconics do Real Madrid pra ver se vem o Van der Vaart. E também vamos girar aqui nos Fan Choice da League One pra ver se vem algum jogador brabo, beleza? Primeiro aqui, nos Iconics do Real. Ó, um giro. Ah, mano. Tá de brincadeira. Foi pra Espanha. É sério, Conan? Em plena segunda-feira? É de brincadeira, mano. Caraca, velho. Sem moeda pra vir o Courtois. Bola preta. Eu tenho um pouquinho de bola preta ali guardado. Segundo giro, bora. Vamos ver quem vem. Ih, foi pra Espanha de novo, hein? Tô sentindo o cheiro de Iconic daqui a pouco. Mais um Black, Sérgio Ramos. Mano, caramba. Olha. Já tá, o Sérgio Ramos já tá no PSG. É, mano, mas a gente tá falando da Konami, né? Ela só atualiza o jogo quando ela quer. Então, esquece, beleza? E agora eu vou dar mais um giro, cara. Mais um, terceiro giro. Que demais! Ô, louco! Iconic! Será o Van der Vaart, mano? Será o Van der Vaart, mano? É o Van der Vaart, mano. É o Van der Vaart. É ele, mano. É ele, mano. É ele! Toma no... Ah, mano, brincadeira, mano. Inacreditável, cara. Não, mano. A gente já tirou o Xabi Alonso em live. Ah, Conan, tá de brincadeira, né, cara? E aqui, manos, a gente quer quem aqui? Camavinga, Mbappé, eu já tenho. Marquinhos também vai ser bem legal. Inclusive, pra montar a minha seleção brasileira, que tá faltando Marquinhos destaque. E Bad Ashley, né? Esse Botman também é bem apelão. Então tem alguns aqui que valem bastante a pena. Mas, se você não tiver um bom time, se você já tiver um bom time, cara, não vale a pena você estar gastando moeda nisso aqui, não. Beleza? Guarda as moedinhas aí. Então, bora lá, primeiro giro. Olha, foi. Ah, Jotário, mas por que tu tá girando então? É porque eu gosto de colecionar e testar novos jogadores. Se você é assim como eu, beleza, mano, vai em frente. Opa, Bad Ashley. Bad Ashley. Olha só, é ele. É ele mesmo, cara. Muito bravo, vai pro time, mano. Já vai pro time, porque eu vejo muitos players usando ele. Dizem que é um zagueiro muito versátil, que vale a pena utilizar. Beleza, mais um giro. Vamos lá. Ó, quem será agora, hein? Espero que não seja o Mbappé, cara. Ah, Jotário, mas por que você tá triste e tirou o Mbappé? É o que eu já tenho, mano. Um nesse mesmo nível, apelão. Igual, tá ligado? Igual mesmo. Muito bom. O Mbappé é brabo, com certeza. Mas é o que eu já tenho. Agora fica com 3 Mbappé. Mais um. Vamos lá. Vem, Marquinhos. Vem, Marquinhos. Vem, Marquinhos. Vem, Marquinhos. Tem que ser o Marquinhos agora. É o quê? Acho que eu vou parar por aqui, né? Isso é um sinal, tá? Isso é um sinal que eu devo parar por aqui. Então, manos, é isso. Deixa aqui nos comentários quem vocês tiraram nos destaques aí da Fan Choice, se você foi girar, quem é que você tava querendo, tá? E eu vou ficando por aqui. Mas não esquece de deixar o like no vídeo, hein? Mas antes de encerrar também, eu quero agradecer a galera que doou na última live e ajudou demais. Primeiro, mandar um salve e um forte abraço aí pro Gui Silva, Zé Ruela, tamo junto Daniel Elivelton, Ailton Aquino, salve pro Francielto de Souza, Denison Teixeira, ou Denison, né? Eu acho que é Denison. Tamo junto Gregory, Gabriel FBM, salve também aí pro Gosten Money, Careca, olha só, mano, olha o nome dos caras, velho. Capitão, salve pro Daniel Elivelton, salve pro Ezequiel Nunes, Luan Guimarães, André Games, Neilson Nunes, André Júnior, salve Chanks,
Tavinho, salve Kevin Brawl Stars, salve Juan Nepai, Rafael Defante, Murilo Portari e CJFF777. Tamo junto, salve pra todos vocês aí, sempre mantém as nossas lives de pé e ajudam demais. Valeu galera, tamo junto, forte abraço, vou ficando por aqui, até a próxima, hein? Não esquece, se inscreve, tá aparecendo logo aqui em cima e do outro lado ali, vídeos anteriores bombando no canal. Eu fui, tchau pessoal!